O que que a abelha produz, gente? Ai, que delícia, é o melzinho, né? E quais são as propriedades do mel? Vou conversar com a Paula Barbosa, que é nutricionista. Tudo bom, linda? Tudo bem, você? Como é que você tá? Bem-vinda. Obrigada pelo convite. Imagina, obrigada a você. A gente já tá aqui com umas receitinhas com mel que a gente vai te passar depois, no outro bloco. Facinhas para você fazer no seu dia a dia, tanto com coisas salgadas quanto doces. Mas nesse bloco aqui eu queria ver com você quais são as propriedades do mel. Faz bem a gente ingerir o mel todo dia e quanto? Então, Mira, uma das principais ações do mel é uma ação antimicrobiana. Então nós vamos proteger o nosso organismo contra doenças. E outra ação que eu acho importante a gente comentar aqui, acho que é a mais conhecida, é uma ação antioxidante. Que é anti-envelhecimento? Isso, ela vai proteger as nossas células do envelhecimento. Então deixa a nossa pele mais bonita, o cabelo mais saudável. Então é uma das principais também. Entendi. E quanto que a gente pode ingerir de mel por dia? Porque o mel também, ele solta bem o intestino, não solta? Ele é muito bom para microbiota intestinal também. Ele age como um prebiótico. Tá. Quanto que eu posso ingerir por dia? Ou tem isso? Então, ó, a quantidade é muito específica, individual. Por quê? Em dietas de emagrecimento, a gente tem que fazer um equilíbrio para estar introduzindo o mel nessa alimentação. Mas assim, uma média, né? O pessoal gosta muito de saber caloria. Uma colher de sopa de 25 gramas, mais ou menos, do mel, ele tem em média umas 77 calorias. É pesadinho, então? É um alimento calórico, um carboidrato que ele tem bastante energia. Então, a gente usa como estratégias. Então, se a pessoa tiver emagrecimento, usem em quantidades adequadas ou mínimas. Mas, às vezes, uma pessoa quer para praticar esporte, né, ter uma energia rápida, o mel é indicado de pré-treino. Olha, e tem gente que substitui o mel, o açúcar pelo mel. Isso, para adoçar, pra adoçar, um adoçante natural. É legal fazer isso porque acaba ingerindo mais, né? Isso, é uma forma mais natural, né? Usar o mel como um adoçante natural mesmo. Ele é melhor que o açúcar branco. Sim. Porque ele é natural, ele não tem os processos químicos, né? Então é mais indicado. Tá, então eu posso usar. Agora me diz uma coisa, eu sei que crianças têm uma certa restrição a mel. São todas as crianças? Que idade que é, Paula? Então, abaixo de um ano, o sistema imunológico da criança não está bem definido. Então ela corre o risco de ter uma bactéria do botulismo. Tá. Né, o mel pode estar contaminado e ela não tem essa imunidade para estar combatendo essa bactéria. Então é bom sempre evitar para crianças abaixo de um ano. Idosos? Idosos pode, consumo pode, normal. Consumo isso. Normal. Então quem quer trocar o açúcar pelo mel pode também, porque ele é mais natural, mas mais não saudável. Significa que ele seja menos calórico. Ou não. Ele é menos... A gente tem que olhar também pela qualidade, né? Tá. Eu acho que os alimentos a gente olha mais pela qualidade do que pela caloria. Perfeito. Aí entra o equilíbrio, perfeito, né? Perfeito, perfeito. E pode ser qualquer mel, porque tem vários tipos de mel, né? Tem o silvestre, tem laranjeira... É, vai depender de onde ele é extraído, né? Tá. Mas todos têm os mesmos benefícios. Muito bem. E agora a dica pra você aí de casa fazer uma receitinha milagrosa. Isso é pra aumentar a imunidade, isso, Paula? Isso, isso aqui é um combo que eu sempre falo, que eu sempre uso, pra, tanto pra prevenir quanto também quando a pessoa já tiver nesse período de gripado ou com alguma alergia respiratória, né? Aí aqui a gente tem o gengibre, o limão. Deixa eu mostrar aqui pra ele. Gengibre, o limão. O extrato de própolis, que é um excelente antioxidante, é antibiótico natural. Então, nossa, ele é um excelente, maravilhoso pra e tudo. E o mel? E o mel, fiozinho de mel. Faz que um que combinho, pode espremer um pouquinho de limão, deixar o gengibre curtindo ali no limão um pouquinho. Raladinho. Pode tirar depois desse suquinho de limão. Acrescenta umas gotinhas do extrato de própolis e um fiozinho de mel. E toma pela manhã. Então vai dar o quê? Um pouquinho assim no copo? Uma colherzinha, uma colherzinha de sopa, mais ou menos. Quantas gotinhas? Porque o própolis é forte, né? Então o própolis também é mais ou menos umas 10 gotinhas. Umas 10 gotinhas. Mas ele é maravilhoso. Ele serve pra mais alguma coisa, o própolis? Porque a Angélica mostrou pra gente ali que tem até a pomadinha de própolis também, né? Sim, tanto às vezes pra secar uma espinha, às vezes eu passo um pouquinho, assim, ele arde bastante. É, ele ardidinho. Mas ele é antibactericida, né? Então ele vai ajudar no fechamento de uma feridinha ou de uma acne. Eu que saí do hospital agora, por exemplo, que tô com a imunidade um pouco mais baixa de medicamento, aquela coisa toda. Ou pra alguém que tá em casa que faz um tratamento prolongado aí de saúde, né? Ou vive resfriado, entra no ar-condicionado,
sai do ar-condicionado, pode tomar isso todos os dias. Todos os dias e intercalando também com outros tipos de propriedades, né? De outros fitoquímicos. E é sempre variando. Então, usa o própolis. O própolis à noite também, ele ajuda muito no sono, na recuperação muscular. Ah, é? Então pode ser gotinha usado. Gotinha também, gotinha isso, na água. E faz um chazinho relaxante, um camomila, um maracujá, com um fiozinho de mel e gotinhas de própolis. Pronto. Olha que delícia, gente. Então, vou repetir essa daqui, ó, pra você que tá em casa. Aumento da sua imunidade, ó, pra prevenir resfriado. E pode dar pras crianças também? Pode. Depois de um ano, depois, né? Como você falou. Isso. É o limão, o gengibre raladinho. Põe lá um pouquinho do limão no copo. Umas gotinhas de extrato de própolis. E aí, um fiozinho de mel. Isso é legal fazer todos os dias, assim, fazer e tomar, não fazer e deixar na geladeira. Não, isso é sempre o consumo imediato. Quando a gente faz essas preparações com alimentos mais naturais, né? Sempre o uso imediato. Perfeito. Então tá aqui, ó, várias receitinhas pra você. Molinho pra você pôr na salada e na carne, com mostarda, mel, azeite e sal. Aqui, iogurte, coco e mel, delicinha. A saladinha de fruta tradicional. E a receitinha para imunidade. Adorei tudo. Você arrasa. Obrigada. Obrigada, Mira. Até a próxima. E viva Obrigada. As abelhinhas, né? Viva. Ai, que bonitinhas que elas são, né, gente?